isto é extreme. Chupai! Isto é extreme. Então, já subiu? Ou está enfiado nas gestas? Viste o rego aqui? Não. Já subiu ele? Não, queres ir à impossível? Quer bem pior que isto? É esquerda ou direita? Foi segunda ou terceira? Não sei se foi segunda ou terceira. Thank you.
Aqui um pelinho, caralho. Se chegou às pedras já arrancava. Deixei morrer ali um bocadinho, fodido.